Superior Tribunal de Justiça nega a prisão domiciliar a guia espiritual acusado de abusos sexuais em Mato Grosso. O vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, no exercício da presidência, indeferiu o pedido de liminar em habeas corpus feito pela defesa de um guia espiritual acusado de abusar sexualmente de várias mulheres durante supostos rituais de energização em Cuiabá. A Justiça de Mato Grosso determinou a prisão preventiva do guia espiritual no dia 18 de janeiro, depois de ele ser acusado mais uma vez de abuso sexual. Seis mulheres fizeram a denúncia. Em setembro do ano passado, o guia espiritual já tinha sido preso por abusar de outras sete vítimas. Segundo as investigações, o guia espiritual atraía mulheres pela internet oferecendo ajuda espiritual. Ele cometia os abusos, dizendo que o ato era praticado por um espírito. A defesa do guia espiritual entrou com o um pedido de eliminarem habeas corpus aqui no STJ, sustentando que o investigado teria direito à prisão domiciliar. O vice-presidente do tribunal, ministro Og Fernandes, negou o pedido por entender que não há ilegalidade flagrante que justifique a adoção do benefício. Para o ministro, a decisão do Tribunal de Justiça de Mato Grosso de manter a prisão preventiva tem fundamentos claros. Ela se baseia na materialidade do delito e nos indícios de autoria do acusado e foi tomada para garantir a ordem pública e a instrução criminal. O relator do Habeas Corpus, na quinta turma, será o ministro Reinaldo Soares da Fonseca.